Olá, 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 bem-vindos, bem-vindos à nossa live, boa noite. Esse filme, essas imagens que você acabaram de ver, é da abertura da novela Mulheres de Areia, a original, de 1973, a primeira versão. Eu corria, hein? Fiquei até cansada, hoje em dia não corro mais não, ando devagar, enfim. Essa abertura foi um sucesso muito grande da novela. A abertura foi dirigida pelo cineasta Olivier Perrin. E o tema musical teve produção de Arnaldo Sacomani. Mulheres de Areia, escrita pela inesquecível Ivani Ribeiro, foi um dos grandes sucessos daquela época e depois foi reprisada, sucesso de novo com a Glória Pires. É bom lembrar dessas coisas, desses momentos assim tão marcantes, serve como estímulo, principalmente agora, nessa ocasião tão difícil que estamos atravessando, né? Sem podermos comemorar, sem podermos nos abraçar. Essa pandemia provoca uma profunda e difícil angústia de momentos muito duros, né? Que tomaram conta do mundo todo, como se estivessem enfrentando a Terceira Guerra Mundial, né? Há mais de 100 anos, aconteceu uma outra pandemia também. Desde o começo, a principal recomendação era o distanciamento social, agora, sem abraço, sem beijo, sem apertos de mão. As pessoas tentam se curvar, tentam se cumprimentar respeitosamente. Olá, oi, tudo bem? Namastê. Tenho saudades dos amigos, eu tenho saudades dos netos. São as angústias do momento, né? O vírus, o lockdown, a solidão. Essa pandemia mudou hábitos, interrompeu sonhos, fechou bares, restaurantes, as escolas, as lojas,
causou desemprego, muito desemprego, e no nosso país escancarou ainda mais as nossas terríveis desigualdades sociais. Para nós que nos dedicamos à cultura, à arte, ao exercício teatral, ao vivo, de corpo inteiro, no espaço cênico livre, né? Muito difícil assim cantar, dançar, representar, sem o contato direto com o público, né? Nós estamos tentando nos reinventar assim, pelas redes sociais, pelas lives. Começamos a navegar para valer nas tecnologias de comunicação que o mundo moderno inventou. Os apps, os Teams, os Faces, enfrentando um turbilhão de informações. Tudo isso confinados, cada um no seu canto. Como eu dizia, há cerca de 100 anos atrás, um pouco mais, o mundo enfrentou uma pandemia dessas enorme. Naquela época, os meios de comunicação eram precários, né? Não existia nem mesmo a televisão, a nossa janela para o mundo, né? A janela, naquela época, era para as pessoas, era o quintal, o jardim, as casas dos vizinhos, quem passava pela rua. Nós agora estamos confinados, mas a nossa janela para o mundo está ligada no universo da internet. Interagimos. E a maneira de nos comunicarmos, nos encontrarmos, é essa. Então, nos reunimos. Quem? Johnny Mantellato, nos teclados e na direção musical. Leandre Gomes, na guitarra. Fabiano Fernandes, no contrabaixo. O Vlad Lemos, na bateria. A banda Johnny Beat, pelo Zoom. E aqui, Felipe Cardenetti, na técnica de som e transmissão, Lucas Santos nas câmeras, Chico Bucup, meu neto, na produção e edição musical, John Herbert Jr., meu filho, pai do Chico, compositor, cantor, violonista, idealizador desse projeto e produtor do mesmo. E eu, todos nós decidimos nos apresentar musicalmente, já que para todos nós a música é vida. Bom, eu propus como primeira apresentação uma música para cantar o Irapuru. É uma canção do folclore brasileiro que eu aprendi na infância com a minha professora de canto e violão, Inesita Barroso. Num livro de memórias da carreira da saudosa Inesita, tem a reprodução do cartaz de um recital dela, lá pelos anos 40, mais ou menos, em que meu nome consta como solista. Uma honra, nem acreditei. Ela mesmo, quando me lembrou, quando nos encontramos algum tempo atrás, que ela ia me dar aula, ela ia lá em casa de bicicleta, parava no jardim. Muito bem, o autor de Urapuru foi o paraense Valdemar Henrique da Costa. Ele conta que, segundo uma lenda amazônica, um jovem guerreiro índio se apaixonou perdidamente pela mulher do cacique da tribo. Sabendo que aquele amor era impossível, inconformado com aquele sofrimento terrível, pediu, implorou a Deus Tupã que o transformasse, de repente, num pássaro. Tupã atendeu o seu pedido e o transformou num belíssimo pássaro vermelho, amarelo, de asas pretas e que cantava lindamente. E chamou o pássaro de o Irapuru, fazendo com que o canto do Irapuru passasse a significar o encontro do amor e da felicidade. E assim ficou conhecido o canto raro do Irapuru, e todas as pessoas passaram a buscar no pássaro o amor e a felicidade. Então, vamos a o Irapuru.
Vamos lá, Johnny. Vamos lá. Certa vez de montaria eu desci o Paraná. O caboclo que remava não parava de falar. Ah, não parava de falar. Ah, que caboclo falador. Me contou do lobisomem da mãe d'água do Tajá. Disse do Jurutaí que se ri pro luar. Ah, que se ri pro luar. Que caboclo falador, que mangava de visagem, que matou surucucu e jurou com pavulagem, que pegou o Irapuru. Ah, que pegou o Irapuru. Ah, que caboclo tentador. Caboclinho, meu amor, arranje um pra mim. Ando doida pra pegar umzinho assim. O danado foi-se embora, não quis me dar. Vou juntar meu dinheirinho pra poder comprar. Mas no dia em que eu comprar, o danado vai sofrer. Eu vou desassossegar o seu bem querer. Ah, o seu bem querer. Ah, ora, deixa ele pra lá. Obrigada, obrigada, obrigada. É, nós escolhemos uma canção que vem da música clássica. Agora, a próxima música, que é uma música, é um trecho integrante das Baquianas número 2, de Heitor Villa-Lobos. Chama-se O Trenzinho do Caipira. Nós vamos do erudito ao popular, graças, inclusive, ao poeta, não é? O poeta Ferreira Goulart. O maestro João Carlos Martins, ele guarda carinhosamente uma carta que ele recebeu de Villa-Lobos, escrita do próprio punho, e que com a sabedoria dele, de grande artista, ele escreveu assim: não será um público inculto que irá julgar as artes, e sim a arte é que mostra a cultura de um povo. Então, com a composição genial de Villa-Lobos, letra do nosso grande poeta Ferreira Goulart. Ferreira, aliás, disse a frase: a arte existe porque a vida não basta. Então, vamos com arte e bastante entusiasmo, O Trenzinho do Caipira. Apresentando Leandre Gomes na guitarra. Vamos lá, Leandre. Ciranda e destino, cidade e noite a girar. Lá vai o trem sem destino, pro dia novo encontrar. Correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo mar, cantando pela serra do luar. Correndo entre as estrelas a voar.
Chegou. Bom, nós escolhemos enaltecer o artista brasileiro com esses autores maravilhosos. E nós, voltando ao palco, não é? Voltando ao trenzinho do Caipira, chegamos correndo ao Teatro de Arena, era isso que eu queria falar. José Renato Pécora, um dos meus formadores para teatro, ele que trouxe para o Brasil essa forma de realizar o espetáculo, com o público a toda volta. O palco seguindo um pouco as suas origens, montado em forma de picadeiro. Foi assim que eu comecei a minha carreira de atriz, com José Renato e com Antunes. No Arena, representando no Museu de Arte Moderna, em clubes, em salões de festas. Grandes autores do teatro europeu foram encenados nessas primeiras apresentações vitoriosas do Arena, inclusive para o presidente da República. Com o sucesso dessa fase, os idealizadores e curadores do Arena conseguiram levantar a sede, o atual Teatro de Arena, como ele está até hoje, ali no mesmo lugar. E a geração seguinte, dos anos 60, que passou a se apresentar e a gerenciar o novo espaço, era formada por jovens talentos de atores e autores como Guarnieri, Gianfrancesco Guarnieri, Plínio Marcos, o diretor Augusto Boal, Flávio Migliaccio, Dirce Migliaccio também, Cecília Thompson, tantos outros e outras. Foi a geração que se dedicou a encenar a arte brasileira para valer, passando a ser importante para o ressurgimento dos autores, diretores e elenco do nosso país. Produziram dramaturgia brasileira num momento conturbado e importante da nossa história. Então, eu gostaria de citar o grande ator, autor, escritor, dramaturgo, que estaria completando neste mês, no dia 29 agora, 85 anos de idade, Plínio Marcos, que nos deixou relativamente jovem ainda, o que fica conosco para sempre, através da sua criatividade, dos seus livros que ele vendia de porta em porta no restaurante à noite, das suas interpretações como na peça Dois Perdidos numa Noite Suja, e a quem nós queremos homenagear, dizendo aqui um trecho de seus textos. É a declaração de amor ao ofício do ator. Eu aprendi isso porque Edla Fanstein, autora do meu livro biográfico, mandou que eu dissesse durante o espetáculo de comemoração dos 50 anos de carreira. E eu quero dizer agora para vocês. É assim. Amo o ator nas suas alucinantes variações de humor, nas suas crises de euforia ou depressão. Amo o ator no desespero da sua insegurança, quando ele, como viajor solitário, sem a bússola da fé ou da ideologia, é obrigado a vagar pelos labirintos da sua mente, procurando no seu mais secreto íntimo afinidades com as distorções de caráter de seu personagem. Amo o ator por se emprestar inteiro para explorar os aleijões da alma humana, com a única finalidade de que o público se compreenda, se fortaleça e caminhe no rumo de um mundo melhor, a ser construído pela harmonia e pelo amor. Salve Plínio Marcos, pelo amor. E agora,
para chegarmos quase ao final, encerrarmos devagarzinho a nossa live. Música, né? É a última música. A última já? Então, vamos lá, uma música que fala justamente de o último, de saudade, da falta que todo mundo sente de alguém que já foi embora. Né? Obrigada a todos vocês que nos acompanham, que nos acompanharam, a banda Johnny Beat, os músicos, o Felipe, o meu neto Chico, que está na direção aí de imagem também, o meu filho John, que está aniversariando, aniversário dele hoje, John Ever Jr. Parabéns. O aniversário é meu, mas o presente é da gente. Nada como estar com minha banda aqui. Estava com saudade, viu, galera? Já tem um ditado, que diz que junte-se aos bons e serás um deles. Então, eu procurei me juntar a vocês. Estamos juntos. Obrigada. Obrigada, pessoal. Obrigada. Então, vamos lá. De John Eber Jr. e Nat Blankleder. E com a banda Johnny Beat, o presente é da gente. Isso aí. Agora eu queria
agradecer, em primeiro lugar, a Rede Globo por ceder por poucos instantes. Essa aqui, grande essa atriz lá, aqui. Essa grande atriz. Que por acaso é sua mãe. É, exatamente. E que nesses últimos anos aprendeu a ter. Reaprendeu. Aprendeu a ter a Globo como a sua segunda casa. Inclusive com uma oportunidade de realizar inesquecíveis trabalhos, como, por exemplo, a Indomada, que está no ar aí na Globoplay. E queria agradecer também imensamente ao SESC pelo convite, pela parceria, mandar um abração para o Danilo Miranda, esse profundo conhecedor das artes cênicas e apoiador da grande nossa arte. Abraço, Danilo. Obrigada pelo CTP, por tudo que você faz pela arte, pela cultura no nosso país. Isso. E agradecer aqui a Carola Gonzalez, nossa assessora de comunicação e mídias sociais, e a Josi Rodrigues, que faz aí o nosso agenciamento junto ao SESC. Obrigado, meninas. Estamos juntos. E é com você. Parabéns para você. Parabéns. Nesta data querida. É pro SESC. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Obrigada, obrigado, SESC. Obrigado. Obrigada. Obrigada, obrigada a todo mundo. Obrigado, galera. E Johnny, Vlad, Fabiano, obrigado. Leandre, obrigado. Parabéns, aí. Parabéns. Tamo junto sempre. Obrigada. Obrigado. Tchau, tchau, gente. Obrigado. Até tchau, sempre. Galera do SESC. Brigadão. Olá, boa noite. Eu sou a Esther Góes e você acabou de ver a apresentação da Eva Vilma. No domingo, dia 27, às 21h30. Não perca a apresentação As Mulheres e Aristófanes, comigo e Ariel Borg. Você sabe, as mulheres no século V a.C. ficavam tão confinadas quanto nós todos nessa pandemia. Não perca, venha conosco em casa com o SESC.